biscoito ali no fundo. Batata bem gostosa que a gente achou aqui, ó, no supermercado. É sempre bom trazer lanchinho, né? Porque as coisas aqui não são tão baratas e nem sempre param em algum lugar. É, agora a gente parou aqui em Farellones. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. É um pouco abaixo do Vale Nevado, umas, sei lá, 20 curvas a menos. E aqui já tá bem derretida a neve, então não tem muita coisa pra fazer não. Tem restaurantes, é mais um povoadozinho aqui. E agora nós vamos, acho que, comer e passear. E eu queria fazer aquelas coisinhas ali, mas não sei, tá meio sem neve já, não sei se tem gás. Então, continuem acompanhando o dia, nosso dia na neve, Frozen, let it go. Eu tirei meu óculos porque eu tava me dando dor de cabeça. Nós acabamos de almoçar. Pisando aqui, ó, né? Tá bem derretidinho aqui. Liga a guarda. Vamos agora andar de teleférico. E paga 9 mil pesos por pessoa. Meio caro, né? Mas é o jeito pra entrar aqui na neve, aqui em Farellones, só assim. E eu acabei de almoçar, não tô me sentindo muito legal, não. Mas vamos que vamos, né? Que é 20 minutos pra ir, 25 pra voltar. E lá você para num lugar e fica brincando na neve. Então força na que lá vamos nós. Estamos andando aqui, estamos sentadinhos aqui no teleférico. Ó. Uhul. Dá oi, amor. Uhul. Oi. Vou fazer uma digestão pós-almoço, né? Estamos aqui sentados e eu vou mostrar a vista mais ou menos pra vocês. Aqui embaixo o pessoal tá esquiando e a gente só vendo a vista. Na neve, um boneco quer fazer. Você precisa me ouvir, a porta abrir. Eu quero só te ver. Não foi. Estamos voltando agora. O que você achou do nosso dia na neve, amor? Muito gostoso. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Muito bueno. Muito gostoso. Muito bom nosso dia da neve. A gente gostou bastante. E, gente, é gostoso mesmo. Neve, né? Ficar brincando. Bom. É, esperamos voltar um dia. Amanhã ainda tem neve, porque a gente vai para Cajón del Maipo. E hoje, agora a gente tá saindo aqui já da estação, já estamos saindo de Farellones, e vamos pra casa, pro hotel, né? Descansar, porque amanhã tem Cajón del Maipo também, é cedinho que a gente tem que acordar. Então não sei se eu volto. Se eu voltar, Esse é o final do vídeo. Se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei, se inscrever aqui no canal e deixar seu comentário aqui embaixo e pra ver os próximos vídeos que vem por aí, tá bom? Tem muita coisa bacana aí da viagem. E dá o joinha também. E dá o joinha. Então um beijo e até amanhã. Tchau! Esse aqui é pro nosso filho, daqui a alguns anos. Alguns anos, você vai ver. A gente poder mostrar para ele que a gente veio passear na neve. A primeira viagem que você fez internacional foi para a neve. Isso. Santiago do Chile. Nesse momento você tá me fazendo enjoar e eu não estou passando bem. Então, para você ver como você já me dava trabalho desde sempre. É, verdade. Mas um dia a gente vai te trazer aqui para conhecer a neve quando você tiver maiorzinho. Mas, e também falar que estão muito felizes, isso aí. Tchau.